Um americano desaparecido há 22 anos no Peru foi encontrado mumificado em uma montanha. O corpo de um alpinista americano que desapareceu há 22 anos enquanto escalava uma montanha nevada com mais de 6.700 metros de altura no Peru foi encontrado mumificado. O americano William Stanfield, de origem eslovena, foi reportado como desaparecido em junho de 2002. Uma avalanche de neve o sepultou em Huascarán, de 6.757 metros na região de Ancash, a 400 quilômetros de Lima. A descoberta foi possível devido ao derretimento das geleiras dos nevados, fenômeno que afeta a Cordilheira Branca dos Andes peruanos, expondo o cadáver ao ar livre. Os socorristas o identificaram graças ao passaporte americano encontrado entre as roupas. William tinha 59 anos na época do acidente. O corpo foi levado para o necrotério da cidade de Yungay.